Olá, meu nome é Eliana Zerbinati, as pessoas me conhecem como Tia Lili, eu sou do panoxadrez.com.br. A nossa conversa hoje é sobre franzido, como franzir e deixar bem distribuído, no caso de um cos de um avental, por exemplo, ou mesmo de um barradinho, que neste caso aqui eu fiz franzido. Eu estou dizendo para vocês nesse caso, porque a gente tem um vídeo que já é antigo, é um vídeo que eu fiz ainda na época da TV, e que a gente colocou o bordadinho, tem a montagem desse avental igualzinho do jeito que tá aqui, só que naquela ocasião a gente fez com preguinhas. A montagem é a mesma, mas dessa vez a gente está colocando então um franzidinho. O link deste vídeo a gente vai deixar aqui na no para quem está assistindo no YouTube, e na descrição do vídeo a gente tem o link para quem está assistindo no Facebook, e aqui embaixo a gente tem informações, porque nós temos o kit desse avental antigo ainda lá na loja virtual para vender. É o panoxadrez.com.br. A gente vai deixar o link também para quem quiser. Tá? Então, vamos ver como é que a gente faz esse franzido para ele ficar bem distribuído, bem bacana. Bom, a primeira coisa que eu quero dizer para vocês é que para ficar bem franzido, como vocês viram ali na parte de baixo, é necessário que você tenha pelo menos o dobro. Se você tiver uma vez e meia, já dá um franzido bacana. Agora, se você quiser bem franzido, vamos supor esta peça aqui tem 75, o barradinho que você vai franzir, ele tem que ter 1,5 metro, tá? E ele vai ficar bem franzido, bem bacana. Se não, com uns 85 centímetros, já dá alguma coisa já bonitinha, digamos assim. Para ficar bem legal, precisa ter o dobro. Aí o que eu fiz foi dobrar. Primeiro, para montagem do avental, que a gente não vai repetir aqui, a primeira coisa que eu fiz foi fazer uma bainha, né, aqui nos dois lados, e eu já fiz uma bainha também no barradinho, olha, então já tem uma bainha aqui, tá? E aí, o que eu fiz nas duas partes? Antes de franzir, eu dobrei ao meio, faço um cortezinho aqui em V, um cortezinho pequenininho, e dobro ao meio de novo para eu marcar aqui. Se você tiver uma peça muito extensa, dobra até mais vezes, tá? Faz um cortezinho aqui, um piquezinho em V. Deixa eu abrir para a gente ver como é que fica. Olha, fica um Vzinho ali para mostrar. Então, eu demarquei a metade, né, dele todo aberto, e depois a metade de cada metade. A mesma coisa eu fiz no avental. E aí eu passei uma costurinha aqui no babado. Para quem não sabe, tem algumas máquinas que tem como é que fala? Dote. Um número, não, um número específico, uma regulagem específica para você fazer o franzido. Mas a maioria das máquinas, se você colocar o ponto no maior que você tiver, geralmente é o 5, ela vai automaticamente franzir. Se eu vou passar aqui 0,75, eu faço aqui meio centímetro, tá? Porque para essa costurinha ficar escondidinha na hora que eu passar a costura aqui pregando, ela vem um pouquinho mais para baixo, e aí eu não preciso me preocupar em tirar, ela já fica escondida. E aí o que eu vou fazer é unir, olha, vou unir a parte, o Vzinho central que a gente fez na metade dos dois. Vou colocar aqui um alfinetinho, e notem que eu estou colocando o alfinetinho longe da costura, e vou fazer a mesma coisa aqui, olhem. Então, o Vzinho com Vzinho, todos os três Vzinhos que a gente fez, né? E aí, eu vou franzir. É mais fácil para eu regular. Olha, aqui já está quase. Então, eu pego uma das linhas aqui, pode ser a linha de cima ou a linha de baixo. Aqui eu peguei a linha de baixo para franzir. Olha, ela já está até um pouquinho franzida. E vou trazendo até que esse franzido fique do mesmo tamanho ali. Estando ele franzido do mesmo tamanho, eu vou distribuir este franzido, segurando bem direitinho. Procura usar uma linha fortezinha, uma linha de boa qualidade, que é para você poder puxar sem medo de que ela arrebente, tá? Então, é mais fácil eu distribuir esse franzido nesse pequeno trecho do que nele completamente. Tome um tempinho, tá? Para você fazer isso, eu preciso puxar um pouquinho mais aqui, trazer esse franzido um pouquinho mais para lá. Ele ainda está um pouquinho grande para eu poder franzir aqui, olhem. E aí, assim, quando ele tiver do tamanho bem exatinho, olha, agora já chegou. Aí sim eu vou distribuir nesse pequeno trecho, é mais fácil do que distribuir nele como um todo, tá? A montagem aqui vai seguir, eu vou colocar esta parte aqui, vou fazer uma costura quando a gente virar lá para cima. Deixa eu só mostrar como é que vai ficar, olha. A hora que eu abrir aqui, ele vai aqui, essa parte vai lá em cima, e ele vai ficar o barradinho aqui bonitinho. Da mesma forma foi feita assim aqui, olhem. E para arrematar aqui na parte
parte de cima eu coloquei uma cianinha. Sabe que cianinha com coisas, com tecidos vintage, principalmente avental, né? Avental é tão vintage, fica bem bacana, tá? Então, a nossa dica hoje era só essa. Quem quiser ver as medidas e quem quiser ver a montagem do avental, tem inclusive a montagem daqui da parte de cima, tá? Do cós, tudo direitinho, nesse vídeo antigo que a gente tá pondo o link. Vocês podem assistir. Eu vou aproveitar a ocasião, deixa eu virar aqui, deixar arrumadinho aqui, bem bonitinho, e vou mostrar para vocês o nosso livro. Hoje eu vou mostrar eu tenho sempre mostrado, eu mostro sempre o primeiro. Hoje eu vou mostrar o segundo fascículo do nosso clube de assinaturas, de assinatura que se chama Quilting Box. Como vocês sabem, a gente está fazendo um livro que está sendo enviado por fascículos, são 12 no total, e cada mês vai um fascículo, e cada mês a gente conta uma história diferente e trata de um bloco ou uma técnica diferente. Este aqui é um deles. Se foi para falar do Log Cabin, além de ter uma história bem bacana, a gente tem várias montagens diferentes, porque ele é um bloco bem versátil, tá? E tem, inclusive, além das montagens diferentes, a gente tem também as variações desse bloco, que ele tem umas outras montagens diferentes também, cada uma com um nome diferente. Aqui tá a historinha contando. E depois a gente tem um trabalhinho pequeno que é feito com o bloco escolhido do mês. Nesse caso tinha uma aplicaçãozinha também bem bonitinha, eu, a modéstia que me parta, mas eu gostei bastante. E todos esses tecidinhos já vão cortadinhos para você montar o bloco. Aqui tem as medidas, caso você queira montar um outro depois, mas para esse trabalho já vai tudo bem cortadinho, bem direitinho. Tem instrução aqui de montagem para você montar e acompanhar a gente. Então, além de ler a historinha, a peça tá aqui atrás, vou até pegar aqui para a gente ver, olha. Além de ter a historinha, que é super bacana, são várias histórias, você monta um trabalho super legal e bem rápido, porque já vai tudo cortadinho, tá? É muito gostoso, tem muita gente colecionando. Se vocês procurarem, tem vídeos aí pra gente ver. Se você quiser saber mais detalhes, também a gente vai deixar aqui embaixo, e vocês podem olhar no nosso Facebook, tem os links todos direitinhos para vocês verem, ou vocês podem ligar para o Manuel e falar com ele no 2911-2936-3845 ou 11-2262-3845. Me enrosquei nos números. Eu gostei bastante desse, eu acho um trabalho super legal, essas aplicações e tudo com os tecidos, as cores que são daquele tempo. Aliás, a gente está contando as histórias do ano de 1800 a 1900, e em breve, assim que terminar esse, a gente vai começar de 1900 a 2000. De 1900 a 2000 tem histórias, gente, maravilhosas. Tanto quanto teve nessa época também do século XIX. Bom, eu espero que vocês tenham gostado da nossa dica de hoje. Façam os aventais. Tem gente que ama avental, às vezes nem usa, mas coleciona, porque é bem bacana. Às vezes deixa até só para colocar ou para costurar também. A gente pode colocar um bolsinho para ficar prático, para deixar as ferramentas que a gente usa à mão aqui para a gente poder costurar. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, que aproveitem bastante. Um beijinho e até a próxima!